Hello guys, how are you? Welcome to Solte a Língua. Hoje eu quero falar sobre o TH Sound, né? Que muitos brasileiros se assustam com esse som, porque não existe no nosso idioma, né? Não existe nenhum som semelhante, quer dizer, semelhante sim, mas não é igual, né? Aquela coisa assim, não é idêntico. Então, é muito difícil para os brasileiros pronunciarem o TH sound, tá? Antes de continuar, existem dois tipos de TH sound, né? A gente tem esse aqui, que é uma bola com um símbolo riscado, parece que é um zero, né? Que a gente chama de um som que não produz vibração. Então a gente chama de unvoiced, né? Ele não produz um som, na verdade, tá? E esse aqui, que parece, não dá para nem descrever o que é, né? Um símbolo aqui, parece um J, mais ou menos, com um risquinho, é o oposto desse. Esse já é um som vibrante, tá? Então, eu vou ensinar um truquezinho. Eu aprendi já faz muito tempo, nem lembro como e quando eu aprendi, mas eu nunca mais esqueci. E eu espero que vocês também não esqueçam daqui pra frente, tá? Só recapitulando que o TH, ele não tem som de F, não tem som de S e nem tem som de T, tá? Então, isso aqui, ó, não existe, tá bom? Ok? Eu vou usar o S como modelo, mas não é um som de S, tá? Então, vamos pegar aqui. Você vai dizer agora comigo, né? Si, né? Não é si? Só que faz prolongado. Agora, faça novamente esse som. Coloque a mão aqui no seu pescoço, tá? Pode ser aqui, do jeito que eu tô colocando, pode ser só aqui. Só não precisa apertar, não tem necessidade disso. Só encosta e fala. Perceba que não vibra, né? As cordas vocais, elas não vibram. Por isso que a gente chama de unvoiced, né? Porque não vai produzir um som necessariamente, né? Então, ó. Agora, o que você vai fazer? Você vai produzir o mesmo som, só que você vai colocar a ponta da língua entre os dentes, tá? Veja que você deve estar ouvindo bem, né, bem sutilmente o som. Vamos tentar mais perto. Né? Continua colocando a mão, você vai ver que não vibra. Então, é esse som de si, mais ou menos, com a língua entre os dentes. Então, fica Thursday, Thursday, with. Em alguns casos, o som até para aqui, né? Você só fala o I aqui e esse som a gente praticamente nem pronuncia. Olha lá, we. Não é which, não é with, não é with, não é nada desses três aqui, tá? É with. Muito bem. Já este é o oposto deste, né? Veja que aqui eu não pronuncio o som, né? A voz ela não vai para fora. Esse já é o contrário, né? Só que em vez de si, você vai falar zi, né? Fala zzz. Olha a diferença de zzz, né? Como se fosse uma abelha mesmo, né? Um mosquitinho aí. Zzz. Agora coloca de novo a sua mão aqui. E sinta a vibração. Zzz, né? Vibra tudo, vibra aqui, zzz, né? Então, você vai fazer o mesmo processo aqui. Você vai falar zi com a língua entre os dentes. Né? Já
Você até sente tudo, eu sinto vibrar tudo aqui, assim, é muito legal. E você vai agora, né, algumas palavras, o TH, ele é sonoro. Então fica mother, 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 ok? E aqui também, that, that, that. Claro que você nunca vai saber qual que é vibrante, qual que não é vibrante, qual é sonoro, que não é sonoro, mas aí o ideal é que você sempre coloque a língua entre os dentes, tá? Não precisa morder, não precisa ficar... Não é isso. É a pontinha da língua, ó. That, mother, Thursday, we, tá? Por isso que é difícil para nós brasileiros, porque a gente não tem nenhum som, né? Nenhuma pronúncia silábica ou que precisa colocar a ponta da língua entre os dentes, tá? Eu até recomendo que vocês comecem a prestar atenção nos atores e atrizes das suas séries favoritas, seus filmes, etc. E perceba que alguns até exageram o uso da ponta da língua, tá? Então, para não perder o inglês na ponta da língua, solte a língua, né? Sejam muito bem-vindos, espero que vocês tenham gostado e a gente se vê next week. Bye!